mais um vlog aqui. E acabamos de almoçar, agora são 12h43, acabado de almoçar. Eu tô assistindo uma série no Globoplay, que é o Prison Break. Eu já tive um contato com essa série lá quando eu tinha, sei lá, uns 11 anos, 10 anos, enfim. E aí agora eu voltei a assistir ela. E eu vou dar uma pausa aqui depois do almoço. Vou assistir essa série e depois vou arrumar a cozinha. Então, gente, eu devo ter assistido mais ou menos um episódio e meio. Concluí um e iniciei outro, enfim. Agora, já é 1h54. Eu quero fazer um teste com... plantando as plantinhas no caule. Eu tô aqui com... semente de alface crespa verde e semente de melissa ou erva cidreira, que eu pensei que era... Eu pensei que era hortelã, mas parece, não parece? Eu não sei se é, gente. Alface. Aqui foi uma... pra ver se pega, né? Tipo mudinha de alecrim. E aqui é uma mudinha mesmo. Aqui é tipo a galinha arrancada pra ver se nasce, mas eu não sei. E aqui é uma muda mesmo que comprou no viveiro. Aqui são abacates que caíram hoje. Tem que arrumar ali, ó, catar essas peças, levar esses brinquedos lá. E cuidar da cozinha aqui do almoço. Como tá parecendo que vai chover, eu vou acreditar que vai chover. E aí eu vou preferir logo plantar logo essas plantinhas, que aí a chuva cai, né? E já rega, já molha lá onde que elas vão estar. Vou usar esse pneu aqui, tanto para pegar terra como para plantar. Aqui já tem plantado uma cebolinha, eu acho que é alho poró, se eu não me engano. E aqui uma pimenta. Sai desse banheiro, Heitor!
Gente, a ideia é aqui no meio, só que começou a chover. Deixa eu ver o que que eu faço aqui. Então, como eu havia falado, muita chuva começou a cair, porém eu consegui plantar lá no pneu. Consegui plantar aqui o alecrim, a muda de alecrim, as sementes de alface, eu acredito que eu plantei duas vezes, e a erva doce, ou provavelmente um hortelã, que eu não sei se é hortelã, tá? Quando eu ia começar a plantar lá aqui, no caule aqui, começou a chover muito e também a bateria do celular acabou, tá bem? As coisas estão aqui, ó, o alecrim, as sementes ali, as terras. Tô aguardando aqui passar a chuva, ó. Já limpei aqui, ó. Beatriz tá ali, começou a fazer um bolo. Tô fazendo um bolo de cenoura aqui. A cozinha também já foi arrumada do almoço, tá? Já arrumei ali, que tava cheio de arroz também. E agora eu vou entrar com esses brinquedos aqui, estender essas roupas que voaram por conta do vento, né, da chuva. E ali também, ó, as crianças estavam brincando. Hoje mais cedo elas estavam brincando no tapete e hoje elas estavam brincando aqui. Gente, muita chuva. O bolo da Bia ficou pronto, eu vou mostrar pra vocês. E as crianças pediram uma pipoca. Eu vou preparar uma pipoca aqui pra elas. Aí a gente negociou assim, ela cozinhou e eu vou arrumar a louça do que ela cozinhou. Tô usando essa pipoca aqui, ó. São 5 para 5 da tarde. E agora deu uma estiada, mas ainda tá chuviscando. Só que eu vou aproveitar enquanto tá dia hoje, já pra fazer isso. Porque se de noite chover, já é uma forma de regar. E como é um teste que eu vou fazer, então, aproveitar logo a luz do dia, né? E a provável chuva que vai vir de noite. Aqui, ó. Bom, o objetivo desse teste é ver se as sementes nascem aqui, ó. A semente ou as mudinhas que eu vou plantar aqui, ver se nasce nesse caule aqui. Ele servia mais como um banquinho, tá vendo? Só que já tem muito tempo que, tipo, ninguém senta aqui pra ver se faz alguma coisa, né? A orquídeazinha aqui, ó.